capi, luta, lebo, veia, make-up, punhado, neblecha, nails, costureira, Cristiane Lacerda, academia, aquários, estúdio fitness, cuidados estéticos, doutora Caroline Fontana, short, tênis, store, cabeleireira, Luana Vilna Hair, ex, oil, com vocês, candidata número 3, Beatriz Castro Isaac. Thank you.
acessórios Madame Prada, Louis Lee Collection, também patrocinada por Dark Shark. Com vocês, candidata número 8, Gabriela Coutinho. Passarela, candidata de número 12, Renielle Prati.